so thrilled to be here on this final day. The top 16 WCS points earners of the season go to the BlizzCon finals. He puts it to the boys! Oh God, pushing this back here, he's gonna kill off MVP here! He is everywhere! Oh, he killed off the Mothership Core! Throwing to the front, but there is an Overseer there to take him out! Really, really nice to place that! Is he gonna get the overflow? Oh, he gets that as well! Here he's gonna close down this game! E aí galera, Cris aqui, tudo bem com vocês? Eu espero que sim e sejam bem-vindos a mais um jogo de StarCraft 2. E bom galera, eu agora tô jogando aqui na pré-temporada, ou seja, não se iniciou a temporada nova, acho que ela se inicia aí pro dia 3, então só pro dia 4 aí mais ou menos que a gente vai estar jogando aí na liga novamente, aí que eu vou entrar na liga e disputar de novo. Bom, a última liga a gente fechou aí, não conseguiu, não tá fechada, não dá mais pra ser promovido, então eu aproveitei pra pegar esse tempo aí, acabei ontem mostrando para vocês aí um minigame, né, que alguns queriam ver e tal, estavam com vontade, mas como eu falei, o foco vai ser sempre jogar na liga e jogar no estilo e-sport, profissional e tal. Minigame é mais para relaxar e eu não vou focar nisso aqui. Quem sabe a cada 15, 20 dias, que eu falei, eu trago um minigame para vocês conhecerem e tudo mais, mas o foco vai ser sempre aqui 1x1, esse é o foco do StarCraft 2 mundialmente, então é isso que a gente vai focar aqui, beleza? E mais uma vez, muito obrigado, Total Army aí, tá de parabéns vocês, galera, estão sempre apoiando a mim, ao Jean, ao canal, poxa, muito obrigado mesmo, cara, pô, graças a vocês que o canal tá aí de pé aí, tanto com seu comentário bacana, com seu joinha, seu favorito, seus compartilhar, isso aí que faz o canal aí continuar aí do jeito que tá, beleza? Então, galera, vamos aí, sem mais delongas, vamos conversando aí conforme o jogo, aí vou explicando algumas coisas pra vocês, pro início não ficar muito longo, né? Tem pessoal reclamando. Então, aqui no canto inferior, ele, jogando na raça, Terrano, na cor azul, Flofflibunny. No canto superior, jogando na cor vermelha, na raça Protoss, ele, que tem um canal no YouTube, PRP Total, Chris Bunker. Então vamos embora aqui ao jogo. Bom, galera, olha só. Então o que acontece, eu tô numa pré-temporada, então eu tô jogando assim jogos que não tá valendo ranqueamento, porque não tem ranqueamento, né? E então o que acontece, até tem ranqueamento, mas você não passa de liga, você só sobe ali no rank e tal, você não passa pra uma prata, você não vai subir de nível, vamos dizer assim. E então eu aproveitei pra treinar aí novas estratégias, né? Eu tenho acompanhado ali as minhas estatísticas e eu tenho visto que, bom, eu tenho aí tô com um bom desempenho contra todas as raças, né? Você ficar treinando uma mesma estratégia faz com que você possa aí ter a... Como é que se fala? Ficar jogar bem, né? Com uma determinada estratégia, isso acaba te garantindo bastante vitórias, mas isso não é suficiente para avançar nas ligas mais altas, né? Liga média e liga mais altas. Você tem que ter um número muito grande de estratégias, né? E olha só, tô começando uma estratégia nova, tô treinando, ela tá muito ruim, vou praticar ela. Olha só, parece que eu vou fazer um Forgate, né? Mas a gente tá saindo aqui com uma sondinha aqui, já tá indo com uma sondinha, e aqui eu tô fazendo o meu portal, eu continuo tirando aqui, ó, os meus trabalhadores, e vamos embora aqui com a minha sonda. Vamos ver, depois que ela chegar lá, vai demorar um pouco, ela só vai se esconder lá. E aqui eu tirei o meu gás. Então acontece, eu preciso ter estratégias novas. Só que não adianta eu conhecer 10 estratégias e executar elas todas porcamente. Então seria interessante você ter várias, claro, né? Quanto mais melhor, lógico. Mas esse número de estratégias que você tem, elas têm que estar super afiadas, e isso é só com o tempo, ir treinando e praticando. E eu não tenho, no momento, assim, vamos dizer, uma que está quase legal, bacana, contanto que é muito difícil eu perder. Olha só, e aqui eu estou fazendo um pilar energético para ficar escondido. Continuo aqui, vou tirar aqui meu núcleo cibernético. Então o que acontece? Quanto mais estratégias eu tiver, mais oportunidades eu vou ter. Por quê? De repente você acaba ficando conhecido e o pessoal acaba sabendo sempre o que você vai fazer, tá ligado? Então,
Fora que os jogadores de uma liga, mais, quanto mais avançada for a liga, mais o cara conhece as estratégias dos inimigos, entendeu? Então, vamos supor, eu vou ver um movimento numa base Terrana ou Protoss, que seja, aí eu falo, opa, aquela estratégia ali e aquela lá, já sei o que eu tenho que fazer. E aí você vai com aquela estratégia ali e se dá mal, né? Então o cara já preparou um counter pra você. Então, para que isso não aconteça, você tem que ter um número maior de estratégia. Olha só, aqui eu tô fazendo um portal intergaláctico. O tempo dessa nessa partida, ele não vai ficar bacana. Não ficou por, acho que por 20 segundos. Mas teve muitos erros que eu cometi. Com certeza, eu acho que quando você tá aprendendo, não tem outra maneira de você aprender se não for errando. Ninguém nasce sabendo, você tem que praticar. É por isso que você joga ali 2, 3, 4, 5 horas por dia, dependendo do tempo que você tem, mas você tem que jogar. Não tem, todo dia você tem que jogar, pelo menos, sei lá, pior que seja, você pretende subir aí a um nível bem alto, você tem que pelo menos jogar 20, 10, 15, no mínimo 15 partidas, cara. Ah, mas não tem um tempo, então você nunca vai chegar lá. Você pode ter talento, mas se você não tiver esforço, não adianta, entendeu? Talento é uma coisa que provavelmente eu não tenho, porque senão... Mas enfim, aqui já tá saindo o nosso primeiro oráculo. Olha só. Eu vou explicar pra vocês qual é o intuito dessa estratégia. Ó, eu parei alguns segundos aqui, perdi. Já tô atrasado 20 segundos. 20 segundos não. Pelo menos uns 15, tá? E aqui eu dei mole. Eu tô fazendo outras coisas. E olha só, qual que é o objetivo dessa estratégia? Enfraquecer o adversário, ó lá. Eu vou sair queimando aqui o máximo de trabalhadores que eu puder permitir sem morrer. E vou embora. E aqui, ó, fazendo outro, tá? Passei sem tentar perder. Esse segundo aqui, ele já vai encontrar aí uma certa resistência, né? Então, o que eu investi nele não se pagou. Por, entre aspas, né? Porque olha só, ele tá fazendo torre de míssil cedo. Isso tá atrapalhando, tá enfraquecendo o jogo dele, ó. Aí aqui eu me dou um pouco mal, ó, e perco esse oráculo, né? Então o que acontece? Dei um dano econômico nele, dei um dano econômico, tanto que ele já tá todo se fechando, ó, fez duas torres aqui, gastou recurso, e isso aí é um recurso que vai fazer com que ele não tenha tantas tropas, né? E aí eu começo aqui, ó, a minha jornada aqui para ir até aquele pilar. E agora eu vou começar a tirar unidades diferentes aqui, vocês vão ver. Tá? Então assim, eu ainda tô muito atrapalhado, pra ser bem sincero com vocês, pra poder ativar cada execução, porque assim, cada unidade, não são todas, né, algumas unidades elas têm como se fosse uma skill, tá, que você vai utilizar, então eu tenho que utilizar, só que dentro de um grupo você seleciona lá 20 unidades, e aí dessas 20 unidades, 3 tem skill, aí você tem que executar as skills ali no meio da batalha rapidamente para acionar elas e ir trocando e tal, na verdade é um bem complicado, tá? Eu tô passando, tentando fazer uma transição, não tô passando ainda, tô tentando fazer uma transição para um outro nível de jogo, tá? Então aqui tá demorando aqui, ó, até demais, mas enfim, eu dei um dano econômico nele o suficiente para fazer com que ele mude a estratégia dele, o que é legal. Faz o cara se perder, jogar na retranca. E eu tô fazendo aqui meu exército, olha lá. Agora começou a chegar, que são as destruidoras, tá? Só nesse jogo que eu percebi o quanto que elas vão ser importantes daqui pra frente contra Terrano. Porque eu tenho uma certa dificuldade quando o Terrano faz tanque. Eu acho super difícil. Aqui eu mandei o trabalhador. Nada a ver, sabe? Eu tô me atrapalhando aqui, tô com o time errado. Ah, aqui em vez de ter 4 portais, eu tô fazendo 3 portais, porque senão a economia não rende, tá? Embora tenha um pouco mais no gás, mas é por causa de fazer as destruidoras, que são naves aí que atacam tanto no céu quanto na terra, são muito fortes, muito OP, e elas têm também essa skill aqui que eu tenho que utilizar, que é o alinhamento prismático, né? No meio da batalha, então, cara, tem que controlar um monte de unidade diferente, é um desafio muito maior do que você controlar... uma unidade diferente, o resto são unidades que não tem skill, é muito mais difícil. Ó, você pode perceber, o jogo ficou um pouco mais longo, 10 minutos. Olha agora como eu chego, ruim pra caramba. Ó, já caguei no oráculo, nem, o oráculo nem chegou a ativar. Ó, a unidade ficou lá no canto.
Estudo errado. Quando eu ativo o escudo, ativei tarde demais, né? Ou seja, a minha sorte é que já tô, ó, ele tá fazendo mais torre aqui ainda. Tá gastando tudo. Ó, tanque, tá? Eu, pra mim, eu achava que o tanque também atirava pra cima, mas ele não atira. Parece que não, pelo menos aqui ele não atirou. Então eu vou derreter esse tanque, olha lá. Tanto que eu saio e falo, opa, peraí. Então volta. Vamos derreter esse teco. E aí eu recuei um pouco aqui, porque o tanque tá embatendo. E agora, olha lá. Chegou outra destruidora. Olha, liguei o negócio aqui, ó. A skill, ó. Ela derrete, cara. Ela derrete os trecos. Tá, o jogo ficou um pouco mais longo. Aí você vai falar, Cris, mas você não queria matar os caras mais rápido? Claro, esse é o meu objetivo. Se eu puder ganhar em 5 minutos, eu vou querer ganhar. Só que, quanto mais eu avanço... Olha lá, galera, os caras querendo sair agora. Olha lá, vamos correr, galera, vamos correr. Vamos correr. Vai nada, vai ficar aí todo mundo preso, ó. Então, você tá vendo? Eu tô começando a me desenvolver. Eu tô conseguindo usar a sentinela. Agora eu preciso aprender. Não é aprender, né? Poder pegar o time. Olha aqui, ó, besteira. Tomando tiro da torre de míssil. Quer dizer, fazendo merda. Devia vou mandar uma unidade terrestre lá, ó. Quebrar logo esse negócio. Perdi duas destruidoras. Então, quer dizer, falta muito pra aprender. Por quê? Porque o meu exército tá dividido. As coisas que eu tô fazendo, elas estão todas divididas, ó. Aqui eu tô sendo atacado. E aí, pra não morrer tudo, eu já mandei aqui os trabalhadores que sobraram, ó. Vieram pra cá. Nem mostrei pra vocês. Pra estar sendo atacado lá. E já fiz outro aqui. Eu não sabia a proporção do tamanho do exército dele. Eu achava que esse dano que eu dei nele aqui, ele já devia estar com outra base. Sei lá. Muitas bases. Eu não sei. Porque eu ainda tô conhecendo como é que funciona. Mas não. O fato de eu ter dado aquele dano inicial nele e ele ter construído aquelas torres me deixaram muito na frente, economicamente falando, entendeu? Tanto que, olha, ele tem dois... Só tem isso aqui. Ele vai destruir e tal, mas eu nem precisava ter me apavorado. Eu poderia ter jogado aqui umas unidades pra matar, lidar com aquilo ali. Olha só, ele só tem isso aqui. E aí ele levou lá um comando orbital dele pra lá, que é o único... trabalhador que ele tem, olha lá, que ele teve que fazer. E aqui eu vou quebrando, olha, eu tô passeando aqui com outras unidades, já você vê. Eu tô tendo que controlar mais, tá? Esse é meu desafio, ó, tô atacando aqui, tô atacando do outro lado, tô procurando aonde tá a base dele, tô olhando lá o que tá acontecendo, tô atacando aqui, tá vendo? Então você, e aqui ainda vou usar essas zonas, daqui a pouco vocês vão ver. Que é onde eu falo, pô, eu destruí, por que que não tá aparecendo? Eu tô atacando esse negócio aqui. Tô com esses fanáticos parados, ó. Aí eu começo a mover essa destruidora pra procurar. Começo a mover as sondas pra procurar também aonde ele tá. Então, tá se tornando um desafio muito maior. Essa nova estratégia, pra eu vencer ela, ela vai me custar aí, sei lá, dias e dias e horas pra eu poder executar ela. Porém, na hora que eu executar, provavelmente a gente vai passar muito rápido pela Liga Prata. Eu tô com muita fé nessa estratégia. Parece que a gente vai passar muito rápido pela Liga Prata. Porque os caras... Ela dura um pouco mais, tá? E o cara fica vivo um pouco mais tempo. Só que eu ganho com uma segurança. Que num Fargate, às vezes, não tem tanta segurança. Olha lá, deu GG e saiu do jogo. E acabou, então. Vocês viram que até pra comentar, eu me perdi. Pra você ver no jogo quantas coisas eu tô fazendo agora ao mesmo tempo. E algumas eu tô esquecendo de fazer por conta de que eu ainda tô aprendendo. Eu tô aprendendo, entendeu? Então, provavelmente, esse, vamos supor que eu tava no nível 0. Agora eu tô tentando chegar no nível 1. É mais ou menos assim. Se alguém tava assistindo aí e achando que eu jogo bem, pô, desencana, cara. Jogar bem é você ser platina pra cima. Aí você vai falar, não, eu tô jogando bem. Entendeu? Aí, ah, eu jogo. Entendeu? Daí de platina pra cima. Diamante, platina, esses caras aí que sabem jogar abaixo, você tá aprendendo. Não tem outro nome pra isso. Tá aprendendo, entendeu? E é isso. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado e continuem acompanhando aí as minhas aventuras. Aí, vamos ver como é que vai ser essa pré-temporada. Eu espero, pô, vai ter festa, vai ter um monte de coisa, vai ser bem difícil treinar mesmo com muitas horas, muito tempo. Mas eu vou fazer aí de tudo possível pra tentar melhorar essa estratégia aí. E quem sabe
é chegar já na abertura da temporada, né? Na abertura da temporada eu ainda vou jogar muitos jogos, talvez eu jogue uns 50 jogos sem valer ranking. Uns 50 ou 100 jogos. Até eu sentir que essa tá afiada e que a outra eu ainda mantive um bom resultado e um bom nível. Com essas duas estratégias, eu acredito que a gente vai chegar aí num patamar bem longe, e aí eu vou tentar já encaixar depois mais uma ou duas estratégias, e a gente já vai estar começando a caminhar para se tornar um jogador sólido. Bom, galera, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece aí, dê aquele gostei. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. E mais uma vez, muito obrigado aí para você que acompanha, você que faz parte aí do Total Army, que tá sempre apoiando a mim, o Jean. Pô, é fundamental esse apoio que vocês dão pra gente. E, bom, eu vou ficando por aqui. E um abraço a todos. Se a gente não se vê aí amanhã, depois de amanhã, por causa que você talvez se viaje e tudo mais, já desejo a você aí um feliz ano novo e tudo mais. Não tem problema, a gente se vê aí quando começar o ano. Mas que se você for ficar por aí, vai ter aí ó, ano novo. Vem ver StarCraft aí. Vem ver todos os jogos aqui no PB Total, beleza? Um abraço a todos, até a próxima. Falou!